E voltamos com mais gameplay de Monochrome Mobius, galera. No vídeo passado, nós derrotamos um gato gigante, né? Uma espécie de leão. E encontramos o Halu, que é o... esse bichinho, essa inteligência artificial aqui. E vambora. Eu dei uma upada nos personagens em off, eu peguei um nível com cada um. Vamos continuar de onde a gente parou. O objetivo agora é chegar no centro ali do mapa ali e abrir o elevador, porque o Halu consegue mexer nas portas. Vambora. Quem estiver chegando no vídeo, dá aquele like e comenta. Like e comentário é o que mais importa. Let's embora. Eu vou tentar não lutar com muito inimigo no caminho, porque a gente já tá nível... nível mais ou menos o deles, né? Então não vale a pena farmar XP. Vamos direto no objetivo, catar uns negocinhos no caminho aqui. Dá pra passar por aqui, sim. Dá pra passar. Caramba. Pensei que eu tivesse que lutar. Aí, chegamos na porta. Vai lá, Halu. Abre a porta, Halu. Oh, que lugar é esse? Maluco. Tem mais uma descida aqui. Chegamos em um beco sem saída. Eu conheço esse lugar. Conhece? Acho que sim. Parece o lugar onde nós descemos para os níveis inferiores. Todos os três prédios têm o mesmo layout. Você pode ter pego o elevador para baixo em qualquer um dos outros. Pego o quê? Mas como que a gente pode ir para lá para baixo daqui? Não tem como a gente ir, não dá para ver. Eles não sabem que é um elevador, galera. O que você está prestes a testemunhar vai explodir sua mente. Tomem cuidado, vai balançar um pouquinho. Tamo indo. Cuidado, algo está acontecendo. É só um elevador, eles não sabem o que é. Tá se movendo o chão. Eu me lembro agora. Foi lá na frente que eu vi o pai pela última vez. Levou um tempo, mas estamos finalmente aqui. Shunya, espere. Ela vai na frente, maluco, é louca. Quantas vezes tenho que te dizer pra não correr na frente? Será que foi aqui? Ih, maluco, tá cheio de sangue. Tá cheio de sangue do papai. A máscara dele. Isso não pode ser verdade, pai. Eu estava preparado para isso. Mas eu ainda não achei que esse fosse ser o caso. Maluco. Mas não tem corpo. Shunya. Você tá bem calmo pra alguém que descobriu que seu pai morreu.
Parece que eu tô mesmo. Ele já lamentou pela morte do pai dele há muito tempo atrás, né? Quando o pai dele sumiu. Então, pra ele, é como se já tivesse morrido há muito tempo. Pelo menos ele pensou que tinha. Shunya, Ostor. Vamos dar um tempo a eles. Ah, o pai com certeza tá vivo, cara. Não tem corpo, não tem nada, só tem sangue. Tá mais calmo agora? Sim. Peço desculpas por ter ficado tão emocionado. Eu tô bem agora. Shunya. Não fica parado aí. Você é um homem ou não? Vai confortar a menina. O que você não conforta ela? Não é você que tá com a função de fazer ela feliz? Diz algo gentil. Eu não fui programado pra confortar uma menina que tá de luto pela morte do pai. Eu fui otimizado pra... Eu fui otimizado pra fazer com que você não deixe de estudar, coma errado e saia de seus problemas com charme. E beba com responsabilidade. Em outras palavras, você é inútil. Você diz que minhas habilidades especiais são inúteis. É o que elas são. Que cavaleiro... A gente tem um cavaleiro que não dá pra depender aqui. Tudo vai ficar bem, Shunya. Lorde Pashpakur é um corvo. A força e a habilidade dele rivaliza com os 8 generais. Olha. E o Mikado confia nele. Alguém com as habilidades dele não seria derrotado tão fácil. O fato do corpo dele não estar aqui pode indicar que ele está vivo também. Você duvida das habilidades de seu pai, Shunya? Não, ele é um poderoso guerreiro e ninguém pode vencê-lo. Então não perca a fé. Limpe suas lágrimas e pense nos passos que você vai ter que dar. Além do mais, um rosto tão bonito como o seu é muito melhor com um sorriso. Obrigada, não vou mais chorar. É assim que se faz. De fato. Ela fez com que a gente parecesse mal. Cala a boca. Nenhum dos dois foi falar com a menina, né? Vamos em frente. Caramba, ela já tá melhor. Já se sente melhor agora? Absolutamente. Não dá pra perder tempo precioso chorando. Devemos continuar a busca pelo nosso pai. Tá tudo... tá certa, né? Mas o que faremos agora? Nós seguimos esse rastro até o fim. Mas nosso pai provavelmente deixou esse lugar há bastante tempo. Nossa maior pista agora é investigar quem perseguiu ele.
Deve haver algum risco envolvido. Mas eu sugiro retornar até o assentamento e pegar mais informação. Eu devo insistir que devemos retornar para Izumo. Eu também tenho fé em Lord Pashpaku, mas... seria muito ruim se desistíssemos de procurá-lo tão cedo. Ok. No entanto, não podemos estender nossa expedição infinitamente. É claro. Obrigado por fazer essas acomodações para nós. Então vamos subir no elevador. É, não dá pra ficar infinitamente nesse lugar procurando o pai deles. Esse era o portal que ele usou, né? Nossa, tem um buracão aqui, cara. Não tem mais nada pra gente pegar aqui. Simbora. Vai ter nenhum combate aqui, não? Nenhuma luta? O elevador subiu. Vou trazê-lo de volta. Tá se movendo de novo. Estranho. O que está errado? Não fique com medo, mas eu não chamei o elevador ainda. Não sou eu que estou movendo ele. Ih, maluco. Tem alguém descendo. Por que você retornou lá, Vendarna? Essas roupas negras. Quem é esse? E por que o ar mudou, ficou frio? Quanta tolice. Você está zombando do sacrifício de Pashpakur. Pra onde você levou ele? Pra onde levou meu pai? Shunya, quem é esse? Nós íamos abandonar nossa busca por você, deixar você apodrecer em uma terra... em uma terra bem longe, cercada por pessoas primitivas. E você ousa retornar para a Arva Shulan. Então você precisa ser punida. Maluco. Responda a minha pergunta. Para onde levou meu pai? O destino que espera os traidores não mudou desde os tempos antigos. A alma dele vai sofrer para sempre, em volta do frio das trevas. Nunca de novo ele abrirá os olhos, falará uma palavra ou sonhará. Maldição! Shunya! Não, garota! Caramba! Shunya! Eu, Mayakou,
Peço para que você aceite meu pedido. Saia, deixe esta garota e retorne para onde você veio. Faça isso e eu vou recompensá-lo generosamente. Eu sei, Munetica. Vamos ter que brigar. Seja lá quem for esse homem, ele é forte. Eu não vejo nenhuma fraqueza na postura dele. Mas eu não vou abandonar Shunya. Não precisa se preocupar com ela. Eu prometo a você que eu não tenho intenções maléficas. Como podemos confiar nas palavras de alguém que já fez ela chorar? Exato. O que você acha que somos? Que tipo de pessoa trairia seus amigos? Ostor. Ostor. Filho de Pashpaku. Você deseja ver seu pai? Isso é engraçado? Nesse caso, vou garantir seu desejo. Caramba, mano. Meu pai morreu ou não? Maluco. Vamos ao Halu nele. Ele deu 400 de dano na Shunya, cara. Maluco, derrotou. Caraca, mano. Tamo ferrado. Eu acho que não dá pra derrotar ele, né? Dois. Nossa senhora, cara. É impossível, não tem como derrotar esse cara. Vou levantar a Shunya, mas não adianta. Não adianta não, mano. Ele vai dar hit kill em mim de novo, ó. Thunderbolt. Matou eu. Matou ela. Maluco. Todo mundo morreu. Filho da mãe. Ele é mais poderoso do que eu imaginei. Eu tô exausto. Preciso de um tempo pra recarregar. Isso é tudo? Tão frágeis? O brilho que eu vi nele era mais. Era só um pouquinho de luz? O tempo vai dizer cedo ou mais tarde. Maluco. Caiu a máscara. Papai. Lá vem Darna. Você ainda quer ser como ele. Ignorante do jeito que você é. Ignorante do que você é. Talvez seja a hora de alguém colocar um fim nisso, de uma vez por todas. Pare. Não! Vai pisar na máscara! Maluco! Ora, ora! Mononofo são guerreiros virtuosos. Você não vai levar Shunya. Sua coragem e ideais são admiráveis. No entanto... Você é uma criança. Cortou a gente, cara! O que aconteceu, velho?
Ele vai levar a Shunya embora. Palavras ousadas, mas sem significado, sem poder para suportá-las. Eu prometi reunir você com seu pai. Diga a ele o quão fraco é você. Não machuque, eu vou com você, deixa ele ir. Eita! Chegou gente. Por favor, não machuque, eu estou. Problemas devem ser eliminados. Eu não tenho utilidade para esse garoto. Eu vou me livrar dele. Quem é aquela? Eita! Quem ousa interferir? A espada dele não mexeu. Oh, o que trai Kamunagi das correntes aqui? Personagem nova. Eu sou Mayakol. Auxiliar do Shantura. Para que eu devo prazer, alta sacerdotisa Honoka? Como sabe quem eu sou? Fique tranquila, eu só sei poucas coisas sobre você. Você é a guardiã dos corvos. Falando nos corvos, eu quebrei as asas de um corvo traidor outro dia. Parece que eu vou ter que perguntar algumas coisas a você. Minha nossa, que intimidadora. Eu pensei que você já soubesse tudo sobre esse país, sem necessidade de perguntar pra gente como eu. Eita! Que isso? Foi gentil de você vir até aqui. Mas eu temo que eu devo ir. Eu não gosto de multidões hostis. Acha que eu vou deixar você ir? E como planeja me parar? Protegendo esses fracotes. Você não vai querer que nada aconteça com eles enquanto você se distrai durante a luta, não é? Konuka. Bom, você não virá atrás de mim. Nesse caso, eu vou sair. Meu irmão? Fugiu! Era esse o plano dele desde o começo? Ele fugiu, mas... Talvez ter deixado ele ir tenha sido para melhor das circunstâncias. O quão mal você está? Acredito que eu ainda posso andar. Shunya, está tudo bem? Como pode se preocupar comigo? Você está pior do que eu. Isso não é nada. Não se force a falar. Você precisa de cada força, cada energia. Eu não tinha poder nenhum. Eu fui fraco. Falhei em vingar meu pai. Falhei em proteger você. Não consegui nem me proteger. Eu fui inútil.
Eu sinto muito. Eu sinto muito, Oshito. Foi minha culpa. Ei! Ih, maluco desmaiou, mano. Ele desmaiou. Oshito, não morra, por favor. Você precisa viver. Tem certeza disso? Não importa. Não era a hora certa. Quem é esse maluco aí? Devemos reportar isso ao Shantura? Ainda não. Por enquanto, mantemos ele sob observação. Não há necessidade de perturbar Vossa Santidade. Sem necessidade. Entendido. Ah, foi esse cara que salvou ele. Esse cara teleportou ele. Isso foi uma virada de eventos interessante. O herói dos Yamato não deve ser subestimado. Eu vou ter que colocá-lo nos meus planos. Onde eu estou? Devo ter ficado inconsciente depois da batalha. Tô machucado, mano. Cuida de mim, Shunya. Me desculpa, eu não quis te preocupar. Eu não tava preocupada. Por que que você se preocupou comigo? Ah, ele voltou pra... Ele voltou pro outro lado. Shunya, tem algo... Oshitora acordou. Finalmente acordou, hein, cara? Você preocupou a gente. Pobre Chi. Ela era inconsolável. Eu não era, não. Como está se sentindo, Oshitor? Lady Murasame está aqui. Significa que voltamos a Izumo. Lady Murasame, aceite minhas profundas desculpas. Eu causei muito problema para você. Eu não preciso dessas desculpas vazias. O que importa é que você está vivo. Você é muito gentil. Eu entendo que você ainda está fraco e confuso, tendo acordado apenas momentos atrás. Mas eu tenho coisas urgentes. Com licença. Ih, aquela mulher que salvou a gente. Eita, porra! Não levanta, Oshitor. A gente tentou levantar. Por favor, fique na cama. Permita-me te apresentar a Lady Honoka, representante do Mikado. Ela é enviada do Mikado? Eu já falei com os outros, mas eu gostaria de deixar você ciente dos eventos. Diga-nos o que aconteceu em terras estrangeiras. É claro. Shunya. Shunya, posso te pedir para que espere lá fora? O quê? Não, eu vou ficar aqui. Ela pode ficar. Agora, se puder me explicar a situação desde o começo. Entendo. Então, Pra resumir, seu pai mandou Shunya até você. Então você viajou pra Arva Shulan junto pra buscar por ele. É isso mesmo. E como você sabe, terminou com você nos resgatando. Muito obrigado. Que bom que eu cheguei na hora, mas... Você se colocou em um perigo
muito acima da sua cabeça. Aquele Mayakol é um oponente terrível. Sim, ele me fez dolorosamente ficar ciente disso. Está claro para mim que esse assunto não pode ser ignorado. Se eu puder interromper, Lady Honoka. Fui eu que permiti a passagem deles para o outro lado. Vou tomar completa responsabilidade. Não, o que está dizendo? Eu posso... Você não pode pegar a... levar a culpa por todos nós. Você não fez nada errado, Murasami. Eu nunca vi isso vindo. Ela realmente tomou essa decisão por nós. Shunya está certa, é claro. Lady Murasami meramente fez o seu dever, permitindo a passagem do corvo. Não há nada de errado com isso. Mas nada disso teria acontecido se eu não tivesse... Não tema, Lady Murasami. Eu não tenho intenções de punir ninguém hoje. Eu acompanharei... Eles irão me acompanhar à capital imperial. Existe outro que ficará muito a fim de saber da história deles. Você não quer dizer... Quer que nós visitemos a capital? Precisamente. Além do mais, não gostaria de saber a verdade sobre a terra do outro lado, Arba Shulam, e sobre seu pai, Pashpakur. Você conhece meu pai? Por favor, diga-me por que ele foi enviado para Arba Shulam. Isso não sou eu que tenho que te dizer. Se quer satisfazer sua curiosidade, vai ter que vir para a capital. Eu vou esperar você lá. Você não vai escoltá-lo? Por que eu deveria? Vai confiar neles para chegar na capital? E se eles não forem? Eu tenho certeza que o Oshitor vai honrar meu pedido. Além do mais, não é porque você confia neles que você não interferiu? Perdoe-me, é como você diz. É, a mulher confiou na gente, deixou a gente ir. Nós vamos para a capital, é? Se alguém tivesse me dito que eu me envolveria no que eu me envolveria depois de encontrar Shunya, eu não teria acreditado neles. E ainda assim, tudo isso aconteceu. Meu velho estava vivo esse tempo todo, em uma terra que nós nem sabíamos a existência. Você mudou de ideia, não mudou? Sim, vamos para a capital. Preciso saber a verdade. Preciso saber o que meu pai estava fazendo. O que era tão importante que ele forjou sua própria morte, abandonou sua família. Shunya, vem comigo. Tudo bem. Quer dizer, tá tudo bem? É claro, somos família, não? Então eu vou. E um dia vamos retornar para a Arba Shulam para pegar os restos de nosso pai e dar um funeral digno a ele. Nossa, mas será que ele morreu mesmo? Eu vejo que vocês decidiram. Vai sair logo? Sim, amanhã. É uma longa jornada de Izumo até a capital imperial. Eu vou te dar um Optor para cavalgar. O Optor, montaria? Lady Honoka te deixou outra coisa também. Isso é uma passagem para Moera, que você precisa cruzar para chegar na capital.
Mantém segurança. Palavras sozinho não podem expressar o quão grato eu estou com tal generosidade. Sua ajuda foi invaliável. Mas suas feridas não curaram ainda. Não se preocupe. Se ficarmos na estrada, será uma jornada segura. Além do mais, eu vou me sentir melhor amanhã. É melhor não arriscar. Munetica, você vai com eles como guarda-costas. Entendido, mãe. Eu vou sentir sua falta. O quê, mãe? Disse alguma coisa? Não, só estava pensando em voz alta. Aê, vamos junto. Vai ser bom ter sua companhia, Munetica. Bom, se Ti está indo, eu vou junto também. Alguém tem que pagar bem pelos meus serviços, hein? Ah, ok. Obtemos uma passagem para a capital. Legal. Voltamos a controlar os personagens. Normalmente. Tem algum request aqui? Oh... Vamos pegar essa missão aqui. Procure perfume ingredients. Cidade mercante de Tokara. Pera. Onde é que eu pego essa missão aqui? Tá. Basicamente é em outro lugar. Não é aqui. Não é aqui nessa cidade. A Shunya tá ali com o ursinho dela, né? Acho que não tem nada pra gente comprar. E nesse lugar chamado Tokara vai ter alguma missão pra gente pegar. Deixa eu ver se é alguma arma nova pra comprar aqui. Espada mágica de madeira. Nossa, só tem arma ruim. Área dessa. Beleza. Ó, a mulher aqui. Espero... Eu imagino que tipo de restaurantes e comidas tem na capital. Ó o guardião aqui da porta aqui. É, eu vou ter que passar pelo deserto de Vazalan. Uptors. Ah, montarias. Pressione o botão de chamá-los para... Em lugares abertos a gente pode cavalgar mais rápido. E eu não vou conseguir atacar... Eu não vou conseguir atacar, mas entrar em contato com inimigos vai iniciar o combate. Ah, a gente liberou o fast travel também, galera. Interessante. Qual que é o botão que chama? Ah, olha. É o V. Maluco. Legal a viagem de bicho aqui. Bem melhor do que andar, né? Embora não seja tão rápido quanto eu esperava que fosse. Deixa eu ver como é que é de ladinho. Eu pensei que fosse ser um dinossauro, mas na verdade é tipo uma galinha mesmo. É um chocobo. Vambora. Startar combate, a gente starta normal, mas não dá pra bater nos inimigos com esse bicho aqui. Aê, chegamos. Chegamos do outro lado do deserto. Haya! Haya!
vou fazer esse caminho todo aqui com o bicho, porque é muito mais legal agora que a gente liberou. Recupera estamina, recupera estamina, recupera estamina. Será que dá pra pegar item com ele? Ah, dá pra pegar item normal com a galinha. Opa, lugar errado. Chegamos no comecinho lá em Honolulu. Será que eu consigo matar o dinossauro? Rapaz. Será que eu consigo matar aquele dinossauro que tem nesse mar? Ai, carai. Ah, o bicho corre. Tem bicho que corre da gente. Tem bicho que não enfrenta o nosso personagem, não. É o seguinte, aqui em Honolulu tinha um dinossauro. Será que eu consigo derrotar esse bicho? O foda é que não tem como salvar, mano. Parece que a raposinha tem medo. Olha lá o dinossauro. Eu acho que a gente não consegue enfrentar esse bicho não, cara. Será? A gente enfrentou coisa pior, né? O Galdin. Vamos lá, vamos ver. Vamos acertar ele pelas costas. Pronto. Vai lá, carrega Soulstone. Ele é réptil, ele deve apanhar mais de Hellfreezer, mas eu vou dar o veneno nele. Nossa! Nossa! Ele não apanha. Eu falhei em fugir. Meu Deus do céu. Morri. Beleza. O bicho é insanamente forte. Ele não apanha. Ainda bem que eu não enfrentei esse dinossauro no começo do jogo. The Pit. Meu, que ignorância, velho. Beleza, fugimos dele aqui. Vamos vazar, mano. Cara, que bicho ignorante, cara. Muito forte. Sai fora, vambora. Não, iniciei combate com alguma coisa no mato. Ah, droga. Mata. Mata. Dois de dano. Só bichinho fraquinho, cara. Em compensação, do outro lado tem um dinossaurão que dá hit kill no grupo. Vamos embora daqui. No mapa nem dá pra ver pra onde a gente tem que ir. Eu podia ter dado um fast travel rapidão, né? Deixa eu ver aqui até onde vai o fast travel. Honolulu Plains, Humoi Pass. Será que é pra Humoi Pass que eu tenho que ir? Enakamuya no começo. Ah, acho que é pra Enakamui. Deixa eu vir aqui. Eu acho que é em Enakamui que tem um lugar que a gente tem que ir. Ou tô completamente errado. Não, não é em Enakamui não.
É pra cá, então. É pra aquele lugar lá que a gente tinha ido no começo. Vambora. Se eu não me engano, os inimigos eles não me atacam por causa do nível. Eles estão fugindo de mim. O meu nível tá tão alto que os inimigos estão fugindo de mim. Ah lá, eles estão com medo, eles estão com... correndo do personagem. Os humanos não correm, mas os outros bichinhos estão correndo. Vambora. Ao que tudo indica, é por aqui o caminho, né? Vamos fazer o caminho. Iniciei combate com bichinho, cara. Tentei passar pelo canto. Beleza, Hell Freeze aqui. Ah lá, o bichinho fugiu. Cobarde, cobarde. Ah lá, o... Depois que eu vi o Halu, fica fazendo malabarismo no meio da luta. Engraçado. Vambora, passa no meio. Zoom! Só tem inimigo fraco aqui, tchau. Olha lá, o cara fugindo de mim, ó. Tudo fugindo de mim, mano. Eles são tudo fracos. Sai, galinha. Pô, esse lugar é diferente, hein, galera. Nossa, bem bonito aqui. Sai, cobra. Sai, snake. Cobra comedor. Sate, sate. Ah, tem uma placa aqui. Ah, você está prestes a entrar em uma área perigosa. Ah, olha. Esse é um daqueles lugares que tem inimigo tipo nível alto. Que tem chefão. Tipo aquele lugar que a gente farmou no começo os bagres. Às vezes nem é tão difícil assim o lugar. Às vezes os inimigos é que são pesados. Olha, uma ruína. O emblema do Mikado diz que está fora dos limites para pessoas sem permissão. Ah... Beleza, então tem uma dan... Ai, caralho, sai. Sai, galinha. Uma galinha aqui, mano. Ai. Beleza, esse é um lugar nível alto que eu provavelmente vou voltar mais tarde aqui pra fazer alguma missão. Por enquanto não tem nada aqui, galera. Absolutely nothing. Nada, nada, nada. Deixa eu matar esses bichinhos azul que eu não sei o que eles são pra gente contar pro nosso negócio de bicho. Hell Freeze. Hanamushi. Não deu nada, mano. Não deu nenhum item adicional bacana.
simbora. Seja lá onde for, estamos quase chegando. Dead End. Omuchaku Plains. Beleza, vamos pra cá. Não vamos explorar nada, não. Vamos direto no lugar. Por isso que deram esse bicho pra gente correr, né? Uai, não é pra cá não, desgraça? Uai, não é aqui não? Ah, é pra cá pra baixo, não? Uai, é pro outro lado? Caramba, aqui era um lugar sem saída. Eu olhei no mapa que tinha um lugar sem saída, mas eu não imaginei que fosse aqui. Pensei que fosse do outro lado. De novo, outro lugar sem saída. Olha um baú. Vamos direto. Nossa, maluco. Mais uma planície. Ah, olha a planície. Eu não quero explorar tudo, não. Tem uma casa aqui, maluco. Um lugar estranho pra fazer uma casa, né? A casa também é estranha. Estranha como? Eu não sei descrever, eu só sinto estranho. Tá fora do lugar. Eu não imagino ninguém vivendo aqui com essas feras. Olá? Acha que tem alguém? Talvez ninguém viva aqui. Acha que tá abandonada? Não parece dilapidada. Alguém tá tomando conta. Eu não sinto ninguém aqui. Talvez a gente encontre o ocupante dela em outra hora. Ok, então essa casa é uma... Esse inimigo aqui. Essa caveira verde. Ah, olha, os inimigos dão um dano bom. Os inimigos finalmente estão causando um dano bom. Taca raio ali. Então, finalmente, os inimigos estão dando um dano interessante agora. Naquele lugar de onde a gente veio no começo, não tinha farm de XP a nível alto, nível baixo. Vamos sugar a vida. Aham, bate. Deu miss, desgraçada. Pronto, mata. Ah lá, 200 de XP. Esse é um lugar que vale a pena farmar, acredito eu. Pegar um nível e tudo mais. Mas, sinceramente, não. Vamos direto no lugar que a gente tem que ir. Eu farmo em off. É uma planície bem grande. O guarda não deixa entrar, filho da mãe. Ok. Maluco.
que será que tem pra cá? Pro... Olha, tem mais guarda ali no meio, mais coisa. Beleza, a área tem um acesso restrito, blá, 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 blá. Não tem nada aqui no canto. Quase que o bicho me pegou ali. Melhor coisa que eu faço é ir direto no objetivo, mano. Tá cheio de besourinho esquisito. Olha, um laguinho. Meu Deus, os caras que fizeram esse design do jogo capricharam, hein? Pedra índigo. Os caras capricharam bem no design do game. Olha, uma lojinha. Ah, bom, galera, é o seguinte. Eu acho que eu vou encerrar por aqui. Por um único motivo. Eu quero dar uma farmada aqui nesse lugar, em off. Oh, loja de ferramentas. A mulher vende poção. Olha que legal. Eu quero dar uma farmada aqui em off. E aí eu volto no próximo vídeo com um nívelzinho mais forte, beleza? Obrigado por terem assistido. E... tem um baú aqui, ó. Peraí, peraí. Obrigado por terem assistido. Peguei um dinheirinho. E... falou, mano. Tchau.